acontece. Pais, mães que tenham dúvidas sobre o sono dos seus bebés, se dormem, se não dormem, aproveitem. Não é todos os dias que se tem uma especialista nesta área aqui disponível para responder às suas questões e desfazer mitos, que é mais isso que outra coisa. Mas esteja atento à conversa. 22-508-3297. Aproveite, participe. Comigo já tenho a doutora Clementina Almeida, é psicóloga clínica e, sobretudo, é autora e mãe também, autora de vários livros sobre o sono dos bebés, que isto é um pandemónio para muito boa gente. É verdade, é verdade. Ou para quase toda a gente, eu diria, não é? Para muitos, não é? Para muitos, porque sim, efetivamente a maior parte dos bebés não dorme de forma natural como a expectativa dos pais gostaria que eles dormissem, não? Uhum. Ou seja, há aqui assim um desajuste de expectativas entre as expectativas da nossa sociedade em geral. Eu diria que não é só dos pais, até porque o instinto dos pais percebe que se calhar o bebê está a fazer o papel dele, mas depois temos uma pressão muito grande, uma pressão social sobre, sim, os pais, não é? Para saber se o bebê dorme bem, se dorme a noite toda, se não dá noites más. É a primeira pergunta que se faz quando temos alguém com o bebê, alguém, né? Então, dá boas noites. Já dorme? Já dorme. Parece uma corrida, não é? É verdade. A dormir. É verdade. E os pais que têm bebés que já dormem a noite toda sentem-se vitoriosos. Os outros pais, muitas vezes, sentem-se completamente esmagados. O professor Agostinho estava a dizer, não é? Exatamente. Quer dizer, no tempo da tortura, por acaso agora aqui não temos, mas no tempo da tortura, o que se fazia era privar as pessoas de sono. Exatamente. Para elas ficarem completamente... É uma tortura brutal, deve ser das piores. Sim, sim. E é curioso falar disso, porque existem alguns estudos, inclusive, que nos dizem que 30% dos pais que dizem que o seu bebê dorme bem estão a mentir. A mentir? Ou seja, é o mesmo... pressão social para que... É quase como se fosse um selo de boa parentalidade, não é? Se o meu filho dorme bem, quer dizer que eu estou a ser boa mãe. Se o meu filho dorme bem, quer dizer que eu estou a ser bom pai. Estou a fazer tudo direitinho, como era suposto, e, portanto, estou a passar. Então, doutora, isto acaba com o primeiro mito. Os bebés conseguem dormir a noite toda. É o primeiro mito que trazemos aqui à conversa. É. Conseguem? Não conseguem dormir a noite toda daquilo que nós assumimos a noite toda para um adulto, não é? Uma média das 8 horas. Para um bebê pequenino, e estamos a falar de bebês até mais ou menos ao primeiro ano, sendo que para nós eles deixam de ser bebês, mas eles ainda não se tornaram crianças propriamente ditas a partir de um ano. Nesta primeira fase, uma noite completa para o bebê é 6 horas no máximo. 6. E isto por questões biológicas e de sobrevivência, não é? O bebê precisa, o bebê é muito pequenino, tem um estômago pequenino, precisa de ser amamentado várias vezes, precisa de fazer um scan ao ambiente para tentar perceber se está a correr algum perigo e, portanto, não são as 8 horas expectáveis, não é? Pronto, primeiro mito desfeito. Fui eu que quis trazer este tema para aqui, posso já dizer. Pressionei um bocadinho a nossa produção para trazer, porque eu dormi bem, já sei que vai dizer que estou a comer que minto, mas também já passaram muito tempo, já quase me esqueci. Uhum. Mas conheço imensas pessoas que tiveram de recorrer a uma médica, não é? Ou então há aquelas pessoas que vão a casa, não sei exatamente o termo, mas que ajudam naqueles processos todos para forçar o bebê a dormir. Eu também queria saber a sua opinião acerca disso, pois, que é muito recorrente. Sim. Digamos que o mercado do sono dos bebês é um mercado que gera muitos milhares, não é? E, portanto, há aqui alguma confusão entre algumas técnicas para ajudar o bebê a dormir melhor, que passam muitas vezes por tentar perceber o que é que acontece dentro do cérebro do bebê e o que é que está a acontecer para ele dormir com mais despertares ou ter mais dificuldade em adormecer, porque o sono, tal como outras áreas do desenvolvimento, passa por diferentes fases. Nós não nascemos a andar, nós rastejamos, pois, depois gatinhamos, depois vamos andar e se calhar depois ganhamos confiança para correr e por aí fora. No caso do sono, passa-se exatamente a mesma coisa, ou seja, o bebê não nasce com a capacidade de dormir como nós temos em adulto. Pois, eu quando o meu bebê passou por essa fase também, pensava muitas vezes nisso, para me salvaguardar a minha sanidade mental, dizia, ainda não tenho ligações, eu não sou médica, mas é o meu pensamento. E é essa a leitura correta. Não tenho ligações neurológicas para dormir, não é para te castigar. Não, de maneira nenhuma. É como caminhar, eles precisam do seu tempo. Exatamente, e nós não forçamos os bebés a caminhar, muito menos quando eles não têm condições para o fazer. Ninguém vai pôr um bebê de 3 meses de pé.
aguenta-te. E exiges, exigir aquele caminho. Claro. No sono acontece um pouco o inverso, e isto por questões muito sociais e por questões económicas também, não é? Nós precisamos que as mamães estejam a trabalhar em Portugal ao fim dos 6 meses, não é, de licença, de 5 meses mais um, e portanto as ao mamães não conseguem... De outros países da Europa, países, não é? Que exatamente. As mães conseguem pelo menos ficar um ano, às vezes, ou mais. Às vezes três, não é? Às vezes três. E sabemos que isso é altamente benéfico em termos sociais, ou seja, reduz a fatia de gastos que vamos ter no futuro com a saúde pública, não é? Porque os primeiros anos são mesmo fundamentais. Sim. Para o desenvolvimento não só emocional e cognitivo, mas também físico. E conseguimos relacionar, inclusive, algumas patologias mentais e físicas que aparecem na adultice, estando relacionadas com eventos na primeira infância. Por exemplo, a exposição a stress tóxico. O que é isto de stress tóxico? Um bocadinho de stress é tolerável, é bom para o organismo. Às vezes até é bom, não é? Que desperta-nos. Que desperta, ativa-nos, não é? O stress tóxico é aquilo que acontece, voltando atrás àquela pergunta que me estava a fazer das treinadoras, não é? Sim. É o que acontece, por exemplo, quando deixamos um bebê a chorar para adormecer. Que há treinadoras que fazem isso. Um método totalmente desadequado, é maltrato para o bebê. Sim. E altamente nefasto para a sua saúde. Porquê? Porque quando nós deixamos um bebê a chorar para dormir, basicamente o que acontece é que no cérebro dele nós vamos aumentar as hormonas de stress. Cortisol, adrenalina, e estas hormonas são cáusticas para o crescimento cerebral. Um bebê no primeiro ano está a fazer 1 milhão de sinapses, ligações entre os neurónios por segundo. Nunca mais na vida nós temos... Meu Deus. Um fogo de artifício. Sim. Ou seja, nunca mais na vida nós temos este crescimento, e estes momentos fazem com que estas sinapses, estas ligações sejam destruídas. E mais tarde nós temos cérebros menores, temos alguns buracos negros até em áreas específicas do cérebro. E a ligação com a adultice é que nós temos, por exemplo, adultos que podem vir a sofrer de doenças crónicas, diabetes, infarto do miocárdio, doença coronária, se tiverem, por exemplo, X número de eventos estressantes nos primeiros 3 anos de vida. Vão ter, por exemplo, uma probabilidade 8 vezes maior de poder vir a sofrer de algumas destas doenças físicas. Não sabia, espero que estejam a tirar notas, não é? Notas mentais destas informações. Eu desconhecia totalmente isso. Os primeiros anos são fundamentais para tudo. E, efetivamente, inclusive existem alguns estudos com antigos prémios Nobel da economia a demonstrar que, de facto, o investimento nestes primeiros anos vai depois render, efetivamente, bastante a uma sociedade, não é? Que se quer... Sim. Mais feliz e mais e saudável. E é uma criança, e mesmo a e nível é o indivíduo, indivíduo si, não é? Não é? Claro, claro, sem dúvida. Claro que sim. Portanto, nós o que estamos aqui, trocando isto por miúdos, o que estamos a dizer não é que os bebés, pelo facto de não dormirem a noite toda, que já vimos que isso é normal, vão ter este tipo de consequências. Não, não, não. Isso é o normal. Agora, exatamente. Estes tratamentos que às vezes os pais recorrem porque estão... desespero, às vezes, não é? A pensar que ajudam as crianças. Sim. São sim. Nefastos, fazem são. Mal aos bebés. São. E na maior parte dos casos não são promovidos por pessoas especialistas na área da saúde, que é outra coisa muito importante. Ou seja, os pais, se calhar, são enganados, digamos, quando estas pessoas se intitulam especialistas no sim. Sono dos bebés. Porque cá nós não temos esta figura do treinador, do conselheiro, não é? Nos Estados Unidos, em alguns países da Europa, isto existe. E, portanto, as pessoas estão claramente identificadas e um pai, quando recorre aos seus serviços, sabe que está a recorrer a uma pessoa... Credenciada, por assim dizer, credenciada nessa área, mas que pode não ser especialista na área da saúde. Portanto, que tem limitações. Em Portugal as coisas confundem-se um bocadinho e, portanto, às vezes os pais pensam que vão de facto contactar com alguém especialista sim. Na área da saúde e não vai. Porque, evidentemente, que no meio disto tudo nós temos bebês que efetivamente estão a passar por estes despertares, até porque no sono, por exemplo, no primeiro ano, nós temos várias regressões, entre aspas, progressões no sono, ou seja, quando o sono evolui, em determinadas fases nós temos o sono a piorar. Certo. E imagina, por exemplo, os primeiros 3 meses, o bebê dorme lindamente, de repente, 4 meses... Salto de crescimento brutal, não é? Começa ali a fazer muitos despertares. Verdade. Isto tem a ver com o
próprio desenvolvimento neurofisiológico e neuropsicológico do sono. Pois, e às vezes estão mesmo em fase de crescimento. De crescimento, brutal, picos de crescimento. E à noite estão muito agitados, não é? Porque, regra geral, pegando nas fases do sono, é que o professor Agostinho há bocadinho falava do sono, dos sonos profundos e do sono REM, no sono REM é quando os bebês consolidam todas as aprendizagens que fizeram durante o dia. Uhum. E, portanto, é um sono altamente ativo. E isso muitas vezes faz com que, por exemplo, o bebê se mova e, como não tem a paralisia do sono REM, que é o que nós temos, por exemplo, quando estamos a sonhar que vamos a voar. Sim. E não abrimos as asas, não é? São os olhinhos que mexem, não é? Por isso é que se chama Rapid Eye Movement. No caso dos bebês, eles não têm esta paralisia. Então, imaginamos um bebê, por exemplo, com 8 ou 9 meses, está a aprender a gatinhar de noite, várias vezes por noite, ele vai treinar essa habilidade. Um bebê nunca vi, mas um cão, desculpem a comparação, adoro animais. Os cães, deixem-me perguntar-lhe, aquelas alternativas todas, que as recém-mamãs ou mães de primeira viagem, depois dá aquelas coisas, aqueles cintos para prender o bebê durante o sono, concorda com essas coisas todas? Não. Os bebês devem estar o mais liberto possível, até porque eles precisam efetivamente de se movimentar, e imagino que eu estar preso durante a noite, mesmo os sacos, eu sou muito resistente aos sacos, porque prendem efetivamente os movimentos do bebê. E em termos cerebrais, o que é que isso vai fazer? Imagina eu a dormir e de noite desperto, porque todos nós despertamos de noite, não é? Só que viramos para o outro lado, aconchegamos-nos e de manhã, se nos perguntarem, até diríamos que não, que dormimos bem, não é? Nos bebês não, os despertares notam-se porque eles chamam pela mamãe e pelo papai, não é? E portanto, o que vai acontecer é que, imaginemos que eu durante a noite estaria presa nos meus pés, que é mais ou menos aquilo que acontece, por exemplo, num saco ou qualquer coisa que prenda, não é? Eu desperto e vou pensar, o quê? Estou presa, viro-me para o outro lado e adormeço. Não, vou despertar o meu cérebro a pensar, como é que isto me aconteceu? Ou aparecia de meio da noite na minha varanda e dizer, como é que isto aconteceu? Como é que eu vim aqui parar? O cérebro do bebê vai fazer exatamente a mesma coisa, vai tentar perceber o que é que lhe está a acontecer. Isto vai fazê-lo despertar, não adormecer. Não relaxar, adaptar a posição e adormecer. Se bem que esses sacos depois, o argumento é sempre porque eu aconchego, eles gostam de estar tipo rap, muito aconchegadinhos. Isso é normal nos primeiros tempos, muito, não é? São naqueles muito pequeninos. Três vezes que nós chamamos o quarto trimestre, em que o bebê se está a adaptar. De facto, eles gostam de estar muito aconchegadinhos para reproduzir as sensações que eles tinham dentro da barriga da mamãe. Depois, mais tarde, não. Muito bem. Não é? Compreendido. Isto foi um check, não é? Não há... Com as suas palavras já não há dúvidas, não há mais dúvidas. Mito 2, o bebê só tem necessidades durante o dia. Bom, durante o dia nós sabemos que se o bebê chorar, eu vou lá, eu pego o colinho, eu dou maminha, faço aquilo que eu acho que o bebê me está a transmitir enquanto necessidade. Da parte da noite é a mesma coisa, eu costumo chamar-lhe o turno A e o turno B. Ou seja, durante a noite não há razão para que o bebê chore e eu não vá lá atendê-lo da mesma forma que eu faria durante o dia, porque ele vai ter exatamente as mesmas necessidades, seja de alimentação, seja de colo, que não estraga os bebês agora, eles não perdem a validade, por isso muito colo é muito estou importante. Estou a adorar, doutora, porque diz coisas importantíssimas, mas com ar super sereno. Não é? Não, ou seja, não impõe, mas diz as suas coisas, diz assim umas verdades muito, de forma muito serena. Sim. É para as pessoas lá em casa dizerem, ok, para contar. Compreendi. Muito bem, portanto, o colo não estraga os bebês. Não, os bebês não trazem prazo de validade. Pronto, e se precisam de colo durante o dia, é natural que à noite também... Exatamente, precisem de colo. Porque há bebês só dormem muito coladinhos, gostam, não é? Pois quem não gosta... Sim. Exatamente, não é? Nós vivemos a maior parte da nossa vida a dormir acompanhado, porque o bebê não deveria gostar de dormir acompanhado também, não é? Uhum. Por exemplo. Pele com pele. Pele com pele, o contacto, não é? É muito importante porque é a base da ligação entre o bebê e a mamã, o bebê e o papá, e essa é a base da nossa saúde mental, aquilo que nós chamamos a vinculação. Portanto, efetivamente, corresponder às necessidades do bebê, ser responsivo, é tudo aquilo que o cérebro necessita para se desenvolver de forma saudável, não só no sono, mas em tudo o resto. Uhum. Muito bem. Os bebés são capazes de se acalmarem sozinhos? Já falamos há pouco, mas já agora podemos... É o tal princípio dos treinos do sono, não é? Achar que os bebés vão conseguir acalmar-se. Portanto, eles vão chorar e depois, ao fim de algum tempo, eles vão aprender a acalmar-se. E depois, às vezes, entram naquele ápice de desespero.
Bem, na verdade aquilo depois não pode piorar, não é? Portanto... Sim, não, na verdade pode. Porque pode, efetivamente, porque o que acontece é que este aumento dos níveis de cortisol que eu falava há pouco perdura durante os 4 dias seguintes ao evento. Ou seja, o bebê até parou de chorar, eventualmente por desânimo, ou seja, porque sentiu que não vale a pena eu queixar-me porque ninguém vem ter comigo, o que é assim uma lição super dura para um bebê que está a conhecer o mundo e a tentar perceber como é que nós funcionamos, não é? E por outro lado, a mamãe e o papá ficam descansados. Sim. Porque o evento passou. Mas na verdade nós vamos ter os neurónios a queimarem durante 4 dias, porque o efeito do cortisol fica a perdurar durante 4 dias subsequentes. Portanto, não para ali, infelizmente. Portanto, uhum. São danos mesmo importantes e que deveríamos mesmo terem atenção quando recorremos a pessoas que admitam esse tipo de métodos, não é? Sim, que são métodos que até podem resolver na Sim. hora, mas a médio prazo, vão curto trazer prazo. Consequências duras. Até porque os bebês, esta capacidade de autorregulação, não é? Imaginemos nós, por exemplo, sei lá, eu tenho uma situação desagradável e de repente sinto-me nervosa, não consigo regular-me, o que é que eu penso? Olha, vou tomar um chá, ver se me acalmo. Se calhar vou telefonar uma amiga, converso um pouquinho com ela. Os bebês não têm nada destes recursos. Pois eles não. Só sabem que estão mal, não sabem porquê e confiam 200% em nós. O mundo somos nós. Somos nós, todo não é? Mundo. E os bebês vêm milenarmente preparados para depender de nós. E só conseguimos chegar à independência, à autorregulação, depois de sermos capazes de nos ter corregulado. O que é isto da correlação que me dá uma coisa e a outra? Imagino, por exemplo, quando nós vamos num avião e sentimos uma turbulência, não é? E de repente olhamos para a hospedeira, não é? Se a hospedeira estiver tranquila, não é? Sempre. Se a hospedeira estiver tranquila, o que é que nós pensamos? Não deve ser nada, não é? Se a hospedeira nos parecer assim um bocadinho ansiosa ou a ter alguns cuidados extra, se calhar nós ficamos mais apreensivos. Eu já fomos. Não é? É verdade. Então isto é corregulação. É eu utilizar alguém para me conseguir acalmar ou não é? Dependendo da forma como essa pessoa atua comigo. E portanto o bebê precisa muito da mamãe e do papá para se conseguir acalmar e para desenvolver essa competência. Não é uma coisa que já nasce com o bebê. Aliás, muitas vezes não é... Não, os bebés às vezes é muito comum ficarem mais irritados ao final do dia. Isto não é mito? Não, isso Pronto. É normal. E até por isto mesmo, porque ao longo do dia todos nós vamos aumentando o nosso cortisol. Todos nós ficamos mais irritados no final do dia, não é? A nossa Sim. capacidade de regulação não é a mesma quando é pela manhã, não é? Conseguimos resolver as coisas, se calhar, de forma mais... trocar os ciclos da nossa vida todos ao contrário, já pensam nisso? Algumas coisas estão desajustadas. Não é? Vêm do tempo da Revolução Industrial. E se calhar haveriam mais... menos divórcios se nós estivéssemos juntos de manhã, com todo o tempo. Mas é curioso, saíram já algumas investigações sobre o sono dos adultos relativos a esta época de Covid em que tivemos. E aquilo que antigamente se achava que era um tipo de sono, basicamente nós temos dois tipos de dorminhocos, aqueles que gostam muito de acordar cedo e aqueles que dormem, deitam-se mais tarde e dormem até mais tarde. E pensava-se que esses eram a minoria, porque, e até são associados a pessoas mais preguiçosas, Verdade. Não é? Que não são, socialmente não se é muito bem visto. Verdade. E estes estudos que saíram mesmo muito recentemente vêm demonstrar que se calhar, efetivamente, nós temos dois padrões de sono mundialmente muito claros e que não são assim tão poucos os que dormem mais, adormecem mais tarde e acordam mais tarde. E funcionam, não é? Pois e o seu sistema igualmente. Funciona o sistema é que não está adaptado, não é? E surgem agora algumas estratégias até para as empresas se adaptarem no fundo, a que seja tudo muito mais produtivo, não é? Pois, há pessoas que são muito mais produtivas ao longo da noite e outras exatamente o oposto. Exatamente. Não é? Muito bem. Isto, eu acho que aqui, quer dizer, é uma lista infindável de verdades muito, muito importantes que a doutora nos disse aqui. Uma delas é que, os pais têm muito a fazer quando os bebés não dormem, mas também há muito pouco a fazer porque isto depende de ligações neurológicas, não é? Da sua própria evolução interna. Sim. Interna, quer dizer... Sim, cerebral. Cerebral. Acima de tudo, não é? Perdão.
Basicamente, nós temos uma das coisas que eu acharia fundamental é que os pais estivessem informados. Quanto mais informados nós tivermos, melhores escolhas nós vamos fazer em tudo em geral e no sono dos bebês também. Portanto, se os pais conseguirem perceber o que é que se passa dentro do cérebro, como é que ele está a evoluir, aquilo que é expectável em relação ao sono do bebê, vão conseguir tranquilizar-se em relação às vezes à frustração de não conseguir que o bebê durma mais tempo, e vão também, por outro lado, conseguir também estar mais aptos até para pensar em estratégias para se adaptarem. Exatamente. Independentemente disso, nas várias fases de desenvolvimento do sono, nós podemos criar algum tipo de estratégia, nomeadamente naquilo que diz respeito à higiene do sono, sim, que vão facilitar as noites do bebê. A banhoca, o banhinho, o acalmar, ou seja, o sono dos bebês e o nosso também depende da melatonina, que é uma substância que nós segregamos com o escuro, e da pressão do sono, ou seja, das substâncias que nós vamos produzindo ao longo do nosso dia e que vão necessitar de ser libertas, e por isso é que os bebês dormem as siestas, para ir libertando esta pressão. Ora, muitas vezes o que acontece, se pensarmos, por exemplo, na nossa vida, no dia-a-dia, no final do dia, nós temos a azáfama em casa, não é? Veio o irmão mais velho, estamos a fazer o jantar, a televisão está ligada, temos as luzes todas acesas, estamos a contrariar o ritmo circadiano. E ao mesmo tempo queremos que o bebê durma, não é? Que tenha ali um botão e apague. E eles não vêm com esses botões. Portanto, às vezes passa por mudar algumas coisas no nosso dia. Deixar, por exemplo, à noite entrar a melatonina para casa, escurecer o ambiente, não deixar o bebê perante ecrãs, que nos vai alterar a produção, não é? Portanto, há uma série de coisas que os pais podem fazer independentemente do desenvolvimento. Certo. Doutora, e só aqui uma já ficamos sem tempo, infelizmente, mas assim muito rapidamente. É normal os bebés dormirem não a noite toda? Eu ia dizer mal, mas corrigi porque eu aprendo. É normal não dormirem a noite toda até mais ou menos que idade? Bom, isto vai variando, mas seguramente o padrão de sono semelhante ao do adulto atinge-te por volta dos 5 anos. Pensei que ia dizer 18. 5 está ótimo. 4, 5 anos. Temos um padrão muito próximo já. Ok, muito bem. Doutora Clementina, gostei muito de a ter aqui. Muito obrigada. Obrigada pelo convite. De qualquer forma, aqui o nosso foco foi bebés e já perceberam que tínhamos aqui um leque de temas que nunca mais acabariam. Para já, agora podemos focar-nos um bocadinho nos adultos. Às vezes é preciso